E assim, meninos, se vocês estão reconhecendo a voz, sou eu voltei daquele canal. Bom, eu vou explicar porque eu não tô postando vídeo no meu canal normal, por causa que sumiu o YouTube, como eu expliquei no outro vídeo. E agora, o outro que eu tô usando, né, ele vai ser meu canal normal. Então, esse daqui eu vou usar uns blocos de jogos. Bom, esse é o celular aqui, e como esse celular é do meu pai, vou dar uma opinião pra ele, se ele deixa eu fazer o meu canal inteiro aqui, a gente vídeo pra ele fazer. Ele gosta muito de violão. Então agora eu tô aqui no Talkin Friends. Eu vou pegar ele. Ah, nossa, aí tá com sono. Tem que dar uma exploradinha na atualização de Natal. Aqui no banheiro, assim, nossa, tem um voo, que eu esqueci o nome. Aqui o patinho com negócio. Desculpa, mesmo pro som ficar baixando, porque eu fico segurando onde tem som. Tá. Ali árvores de natais no fundo. Aqui uma banana, boneco de neve, as meias. E só. O carro personagens que eu quero até agora estouraram o som. Onde é o talkin, né? Que já vimos. O tom. Vai dar o tom, né? E o que eu esqueci o nome dele. Vou fazer do banheiro, negócio aqui. Posso ter uma. Tá, vamos continuar. Aqui a área do vídeo é bem tímida aqui. Corta, garota. Vai tomar um banho. Se eles acordarem, eu volto, tá? Ei, eles... Acordou.
Ai, gente, tem muito anúncio. Não sabia que tinha tanto anúncio. Sai. Chega. Não, não. Acabar o vídeo.
fazendo desse jeito. A pessoa aqui é muito de minhoca. É muito do minhoca. Essa aqui, ó. Vamos fazer um cartinho de jogos aqui, mas só pro próximo vídeo. Meu Deus. Bom, é com a minha carinha que a gente vai terminar o vídeo. Tô pra você. Vamos chegar rapidinho.